Quem aí a placa da moto do rapaz, do tio, do rapaz que foi que se acidentou ontem no Santo Inácio. Quem vê essa moto, só que ele não tem essa foto da moto dele. Ele tinha no celular, ele apagou tudo, não tem? E aí só o número da placa aí. Ele estava na funerária, mandando a preparar o corpo do sobrinho dele que morreu do acidente lá no Santo Inácio. Ainda veio um indivíduo, levou a moto dele, montou na moto e saiu empurrando a moto do rapaz. Quem vê, por favor, vamos, bota no grupo aí para quem vê essa moto aí para recuperar a moto do rapaz, o único transportezinho dele, por favor. Vamos, minha gente.